televidente a ver en los casos todo arde con la presencia de Eva van Putten, nos mis corazón y con hábitos en net un simán con esta reina de Hispanoamérica. Bon vini, bon vini, cerca nos. Contame ti que con abai con la preparación para el concurso aquí. Bom, primeramente feliz anoche en cada un día televidente, ¿no? Toda una experiencia increíble, de verdad que sí. Mega for the Miss Universe. La Miss Universe mes en Brasil. Tengo una señora, se llama Gloria, acercame. Ella siempre tiene un macho, le mes, muy bonita, elegante. Miguel Bobini, cerca de Santa Cruz, Bolivia. En el certamen, el único certamen que tengo en Santa Cruz, Bolivia, de Reina Hispanoamericana. Ok. Yo era una cita pensando en buy o no buy, para mi curso, contra toda mi gente, contra mi mamá, mi familia, me avisaba si voto sentivo, como tengo buy, así es. Buy, yeah. Sí. Entonces, pensé en mí, esa quita un otro chance que me tiene por representar mi dulce país por sol. Sí, de verdad. Entonces, pensé en mí, me te vaya a cielo. Oh, qué great. Sí, sí. Entonces, qué bonito resultado como el equipo de la reina Hispanoamérica. Así una vez, qué preparación como hay en Venezuela, mire, me te voy a aprovechar, no te voy a la gran chance que hay afuera, me te voy Santa Cruz Bolivia para representar mi dulce país por sol. Sí, pues hombre, han preparado como está preparando para un certamen, sobre no. Tiene acaba de un boque, me dijo, por si yo usé para otro concurso. Así, sí, por si traspasé también para otro joven, que tiene ser o que tiene deseo de representar por sol también a fondo, entonces por si yo usé para diferentes certámenes de belleza también. Oh, mi grande, entonces como sentí en un momento como no me lo guardo mencionar como mira, reina. Mira, no de verdad. Ahora como llega, me avisa mi familia, ¿no? Me avisa toda mi gente, ¿no? Me da bye, busca el corona de reina hispanoamericana. El viaje, mi nota va a ir larga, el corona para un otro país. No, y ahora se va. Y danza de Dios, me da 300 personas. Ahora me llega Santa Cruz, Bolivia. Tengo basta reportero en la recibir, más contento, corazón. Que me está haciendo una alegría, entonces me llega, el ánimo es para mí 13 el corona, una también a contagiar, que me fue ahora no va curazao, no te pido loco. Oh, mi grito, bueno, ¿cómo me has sentido? ¿Tú vas a reina también? Contame con. ¿Cómo vas a votar bastante presente allá, no? No, mi no estaba tan presente, buenas noches en todo el televidente. ¿Cómo te has sentido? Vos, Eduarda, ahora en un evento que nos estaba con a desvelar un billboard más bonito de Evalina. Sí. Me estaba aquí por trás, entonces me estaba pensando, 6 lunas pasadas, como conocí Evalina, como estaba tan, y ahora aquí 6 lunas después, onde Evalina llega. Miss Universo, me da cara, me avisa Evalina, adelantar, que como que. Prome que la vai para Miss Corso, me apuntre aquí con este deseo. Sí. Su deseo estaba tan, vai São Paulo. Ese estaba su deseo. Wow. Ahora la vine back, anto, de mes, bota vai, porque gana, anto, la vine, se camina a casa, anto, me dice, no, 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 Bo avisa porque vai a São Paulo. Bo avisa porque gana en São Paulo. Tu statement completamente diferente. Correcto. Depois de palavra, tu coisa hopi fuerte sí. De gente subida. Sí. Ahora, bo papi, un coisa, make it work. Sí. Então, agora, ela vem contar-me de Santa Cruz, me não avisei nada. Me digo, ok, bota sentido como bo vai, bota claro, bo sossegar, bo sossegar também. Então, um ponto, bo sossegar, bo vai queiro, vai, bota vai para trás, não? Então, bo admira que o que ela passa dentro do mesmo universo, que nota um certamen e uma competência do negócio, costa. Então, é uma experiência. Ora la bin back anto do sta papiano e dico mi che vai a Santa Cruz, ma che vai ok. Ora poto si da Leo la gamisa. Non sto va qui con nos poasi. Un pari di promè che la vai la bin back se cammina a casa. Una notte e notte promè che la vai, mi chiama me io Antonio mi dico ne che poto vai a Santa Cruz Bolivia. Dico mi te vai busca corona di corda, che babisa. Con palabra da fuerte. Entonces, a mí, ahora la visa, Eduardo, a mí, daba de convencer que él lo va a ir con él. Mi miedo de Bolivia, mi gente que va a Bolivia, via, basta, via. Bolivia es un país que la gente anda cortico.
Dus de Indiërs namen, we hebben zelfs een soort artikel, die we nog niet die kolom. Dus als je voor het afwerk staat, je hebt een acogida, je hebt een boycottier, dan heb je die kolom. Maar we hebben de volgende keer met de Comilan, met de Subir, met de Koran, met de Lesa, met de Waxu Progresso. Dus een noche final, nou, een preliminaire bini, die la gana Miss Elegancia, la gana Miss Mejor Silhueta, la gana Miss Fotogenica, pam in de dinara, maar si asibo. Como de Howard, die bin corso bij de corona. Pam in de klap. Maar een noche final, toch wat boke waki. En próximamente, na TDS, lo bobay mira, e certamen tambe, nos lo bay tine, nos ahaya, e certamen, con nos bo paseto, pa pueblo di Corso, por disfrutar di je, en to, ora ma wak Evalina presenta un cos a valmi op. Klik, di Verna Vasquez, stava da denje. No bo santa bay mire tambe, ora nos presente, bo ta mira un swing di je. Anto botamira Ron DJ Kiko estava passando rene na Bolívia, não? Cora, é só, não? Não tinha nada de Corsol na Bolívia, não? Na coce bandeira de Corsol. Rene, a coce bandeira de Corsol, wow. Eduardo, para vai apoiar rene com nota de não. Esta bonita. Que a coce e acaba, estava a ter uma experiência pé, porque agora é só que não tinha rene. Por botar sali, então botar mira bandeira e hasta riba, e tem na boquerça, botar hasta mira bandeira não também. E estava na final, bota bira nervioso, porque só via internet, tinha o que stream, que seja. Bota bira nervioso, bota mira, não te chama quem, não te chama quem, não te chama quem, depois não te chama Corsol, Corsol, está para meio, meio, minta cora quanto, é o mais alto, é a forma pirâmide, depois não te chama, não te chama, não te chama, até queda três, Corsol, está meio, meio, é a forma pirâmide, então depois até queda dois, então é não bom saber que você viu da televisão, ou guarda. Pero estava a ter uma experiência mais bonita. Me tocou assim na gana, mas esse telefone me chama, porque eu não conheci em Nancy, como por aí chama. Okay. Toma papia com ele, me disse que ele bota corda aqui, vou bisa, vai ser a minha boca. Então, esse estava a ter uma experiência mais bonita. Você sabe a história mais bonita para contar, Rubi Grey. Então, é certo, anedota, chiquito, que eu contava. Sim, sim. É televidente, né, também. Eu estava assim segura de mim mesmo, que eu estava gana, que é hora que eu não comecei a dreja, para cabelo, make-up, cultura e cena. Eu estava mirando uma minha candidata, né, com a Hassi, mesmo um penha, como eu tinha pensado em Hassi. Ai, eu digo, não. Pero eu não estava em Laga, e vocês trovavam. Não. É a noite. Que eu vi essa senhora, a senhora foi assim, dobel para mim, que eu acabei de guardar, dobel. Se eu acredito, que vende mais grande, porque vende. Se eu acho que o vídeo go, meu cabelo está ressaltando a roupa. Também está a roupa mais grande. E o cabelo voltando tanto. Me diz, não, me tenho que ressaltar a noite. Aí eu sei que para mim a noite. Então, isso já passa. Great, great. Sim. Great. Me vou para mim, Wake. Bom, aqui na manhã nos grandes, eu disse, short para mim que wise. Nós temos. É bom, mas sim, é palavra nova. É tiara, tiara. Sim. Antes aqui está o modelo que você tem. Chiquito, que mesmo por transporte é mais fácil. Ah, ok. É corona um tiquinho mais grande, desse aqui está um tiquinho mais cômodo para você. Onde é corona mesmo está? É corona mesmo que é da Santa Cruz, Bolívia. Okay. Que agora que eu vou back, quando tem alguma atividade na TCM do país. Ah, ok. Sim. Yeah, te regla não sempre como tem. Sim. De respeitar, de organização. É bonita, bonita, mais bonita mesmo. Nossa, sim, é orgulhoso de Bolívia. É, realmente, é seguro. Mas esse cara está brilha de orgulho. Não, tá bom, o duro. Ah, tu pode saber que está tudo com o Eduardo. Nós vamos para quieto, que abre um porta para Corsol. Para sombra um país que não nunca aí que tem de Corsol, então se todo dia vou abrir o Corante, então vou front page ou vou second page, está papia grande, grande de Corsol, na Yame, lá é o huracão chamado Curaçao, para se ela passa vai com o tour prêmio, mas não, para participar contra 24 países latinos, com Merca, com Venezuela, com Brasil, com o tour, então, vou dar bem chiquito assim, né? Então, um coisa, massinha, durante de Eva, como experiência de vida, não tem importar aqui como está, não tem importar aqui como tem, botim roupa sem, botim tiki sem, bom mesmo tem efe, e direction. Quere, e põe, bom meta, bom dilante. Sim, então, sim. Logra tur cos. Sim. Então, um cos Eva, assim, para nós e nosso país, duche,
ela bota corso riba mapa, não somente na Bolívia, na tour é 23 ou 24 países que vão participar. E me quer, agora que tu nada mais que nós possamos dizer, e a mele danke, passou o trabalho, vou não por pagar, vou não por pagar algo assim, e dentro de 2 semanas vou avisar, vou abender a inteira isla, para que não se chama a inteira continente americano, sul-americano. Danke na Bosnaga, que era dentro de dia, abracei ele, sostenei ele. Danke na nós. Na nós tour, sim. Vamos de consulta e chamamos Danke, Eva, tremendo trabalho. E me quero nós ter roupa mais de tende, Divo, mais logro. Sim. Ok? Mas que está dedicado para o país com o show, então me chamo Danke também para cada que está no apoiar-me dentro da ruta que eu Danke na água, Danke na água.